eliminated. Op 4 neutralized. Mission successful. One friendly remaining. Mission failed. All friendlies have been neutralized. Friendly mission successful. Loading mag! One friendly operator remaining. Sir is active. Protected at all costs. Op 4 eliminated. Friendly mission successful. Seguindo. Inimigo da área! Hostil chegando na área. Olho no céu! Tem arma boa aqui, eu não vou pegar, mas tem. Morreu. Os dois, aí ó. Seu lado, pra trás. Tô me curando. Vai tentar levantar. Tem gás chegando, seu lado aí, zona segura realocada. Ah! A equipe inimiga tá acompanhando a sua posição. Eu vou comprar a caixa. Não, não sei não. Vai ser fácil. Cuidado pra onde você atira! Caixa de armamento aliada chegando. Desgraçado! Calma, eu tô contigo. Pegaram. Tô tendo contato. Vai, tá chegando, gente. Alvo marcado. Banco aliado acima. Começando uma redução. Também vai chegar. Hostil chegando na área. Olha no céu. Você está sendo rastreado por uma equipe inimiga. Segura aí, aberto. Soldado. Não sou um inimigo, porra. Hostil manobrando. Segura ela! Essa Você aguenta, porra! Você vai conseguir! Bate, cara, velho! Boa! Eu mutei o Jairo sem querer! Eu tinha mutado o Jairo sem querer, mano! Dominando em mim! Salvei, você aguenta, porra! Você vai conseguir! Tem um cara aqui embaixo, mano. Aquele aqui, puta. Embaixo. Tá louco direito. Boa. Contato aqui. Contato! Olha onde atira. Morri. Ai, é você, mano. Que porra foi essa? Quem te matou? Tem um cara... Tô tomando tiro! Quem chegava? Fudeu. Morri, já era. Mira pra cá. Tá, é família, vocês estão on fire hoje. Quem você não dá munição de ar? Cara aqui. Acertaram! Lançando confusão! Não sou o inimigo, porra! Ah, mano, eu fiquei naquela granada. Cuidado com a retaguarda! Eu não tenho como. Located a bomb. You know what to do. Op 4 lands outstanding. One friendly.
friendly remaining. 10 seconds to go. 5 seconds left. Friendly is victorious. Hostiles eliminated. Op 4, last op standing. 10 seconds left. Friendly is victorious. Hostiles eliminated. Last operator standing. Op 4 eliminated. Mission successful. Reloading! Op 4 last op standing.